No ar, Malhando a Cuca, o programa que vai mexer com sua cabeça. Olá, bem-vindo ao programa Malhando a Cuca, o programa que vai mexer com a sua cabeça. Hoje, nós vamos explicar que história é essa de ginástica para o cérebro. O que que significa isso? Como é que você pode fazer exercícios para o cérebro? Ora, todo mundo sabe que se você ficar se preocupando com o seu sorriso, com o seu corpo, mas se o seu cérebro não funciona direito, de que adianta? Então, é importante saber como é que eu posso usar o meu cérebro para manter qualidade de vida. Por exemplo, quando nós vamos fazer ginástica e usamos vários aparelhos na academia, nós estamos trabalhando cada um dos nossos músculos, cada uma das partes do nosso corpo. No cérebro não é diferente. A gente também tem que usar cada uma das habilidades e malhá-las de maneira correta. E existe uma maneira de fazer isso também para o cérebro. Como eu disse, nós usamos várias ferramentas para trabalhar as várias conexões neuronais. São caminhos que o cérebro cria para poder entender as coisas. Durante o dia a dia, nós realizamos várias tarefas e é preciso ter um cérebro eficiente para fazer isso, para manter o foco, a objetividade, a velocidade de raciocínio, o seu relacionamento e tudo mais depende de um cérebro que funciona corretamente. A base do exercício cerebral é a novidade, a variedade e o desafio crescente. Você oferece esse tipo de alimento para o seu cérebro? Então, essa é a nossa proposta, a proposta do método Supera. Estimular o seu cérebro de maneira sistemática, agradável e harmoniosa. Nossa base é a neurociência. No próximo programa, eu vou explicar direitinho para você o que é isso. Assim você aumenta a sua capacidade cognitiva, melhora os seus relacionamentos, a sua autoestima e também a sua capacidade de foco, objetividade e velocidade de raciocínio. Gente, agora vamos ver uma dica super importante dada pela professora Dani para você conhecer o que é o exercício para o cérebro. Eu volto daqui a pouco. Seu cérebro no dia a dia. Oi, eu sou a Márcia Dani e vim falar para vocês um pouquinho sobre a base da teoria do exercício cerebral, conforme o Hudson já comentou. A base da teoria do exercício cerebral é novidade, variedade e desafio constante. O que é a novidade para o nosso cérebro? É fazer coisas que usualmente nós não fazemos. Assistir um filme diferente, ouvir uma música diferente, comer uma comida diferente, experimentar experiências diferentes. A variedade é fazer algo que a gente faz no nosso dia a dia de uma forma rotineira, de uma maneira diferente. Então, se você escova os seus dentes com a sua mão direita, experimente escovar os dentes com a mão esquerda. Se você faz o mesmo percurso para o trabalho habitualmente, experimente mudar o caminho. Essa é a variedade. E o desafio? O desafio é fazer atividades cujo nível de dificuldade ele vai aumentando ao longo do tempo. No cérebro é a mesma coisa, funciona dessa maneira. Então, se você é uma pessoa que gosta de fazer sudokus, a minha sugestão é mude do sudoku simples para o médio e depois do médio para o difícil. Isso é fazer ginástica para o cérebro. Se você oferecer para o seu cérebro novidade, variedade e desafio crescente, com certeza você vai usufruir dos benefícios da ginástica cerebral na sua vida. Vamos assistir agora um depoimento de um dos nossos alunos que, habitualmente fazendo ginástica cerebral, usufrui dos benefícios da ginástica cerebral nas atividades do dia a dia. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Eu conheci através, foi uma bolsa que eu ganhei da escola. Bom, quando eu vim assim na escola, a primeira vez, eu não entendi muito bem, sabia que era coisas de contas. E comecei a fazer o curso e comecei a ver que isso na minha vida foi influenciando muito, foi uma coisa muito boa para mim. Eu tinha uma deficiência em concentração, eu não era muito atento ao que eu estava fazendo. Com o tempo que eu fui fazendo espera, teve um esforço, assim, tem que se esforçar. Mas, assim, com o tempo você vai aprendendo a ter uma atenção muito grande em cima do que você está fazendo, você não perde a atenção com nada que está ocorrendo do seu lado. Quando você presta mais atenção no que você está fazendo, é muito bom. Por quê? Porque você se interessa. Você se interessando, as notas sobem. Por quê? Porque você se interessando, você vai ir bem na escola. É assim que funciona. Eu recomendo porque eu acho que é uma coisa muito boa. Pra mim foi muito bom. E que é bom pra mim, pelo menos eu recomendo meus amigos, né? Eu já tô há 5 anos no Supera. Eu não pretendo parar porque pra mim tá sendo muito bom até hoje.
é uma coisa que, para mim, assim, a minha capacidade de aprender vai melhorando, melhorando, e em cima disso que eu fico. É uma coisa que, para mim, é muito boa. Desafio da semana. Muito legal, né, gente? Saber como o cérebro da gente funciona é muito interessante. Agora nós vamos turbinar um pouquinho o nosso cérebro, um pouquinho mais o nosso cérebro, com o desafio da semana. Esse é o desafio de palitos. Nós temos aqui 24 palitos. Qual é o desafio? Remova 6 palitos para formar 3 quadrados. Anote aí! Remova 6 palitos para formar 3 quadrados. Se você não conseguiu anotar, não tem problema. Esse desafio está no nosso site do Método Supera ou no Facebook. Poste a resposta na página do Facebook. Dos acertadores, sortearemos 3 pessoas que ganharão um lindo brinde do Método Supera. Na semana que vem, eu divulgo o resultado do desafio para você, tá? Enquanto isso, malha sua cuca, faça sua ginástica cerebral em casa e até o próximo programa com mais novidades sobre como o nosso cérebro funciona. Malhando a Cuca, o programa que está mexendo com a sua cabeça. Tchau, tchau! Malhando a Cuca, o programa que vai mexer com sua cabeça.